武士道とは死ぬことと見つけたり、修羅道とは倒すことと見つけたり、我悪鬼羅刹となりて目の前の敵すべてを斬る。侍ショーダウン。ストーリ源十郎伏せろ。時は天明七年、先の日の輪の国での大乱と時を同じくして老中田沼意次が失脚、新たに老中の任についた松平定信により官制の改革が執り行われた。しかし各地の飢饉や大火、打ち壊しによる混乱は消滅を極め、悪鬼邪気とも言える暗雲は。Agora que eu vi que o microfone não estava funcionando, olha só que loucura, eu tô falando aqui 20 horas sozinha. Enfim, o que eu disse foi que eu ia fazer a live amanhã, mas que não deu tempo. Não vai dar tempo, porque amanhã apareceu um aniversário para eu ir. E eu resolvi fazer a live hoje para vocês, porque eu já joguei bastante ontem de madrugada. Deixa eu pegar meu óculos aqui. Eu tô com a cara na TV e tô sem óculos. E aí eu resolvi fazer a live hoje do modo história para vocês verem. Vamos lá. Olha o tempo de loading desse jogo, cara. Não tem justificativa para esse tempo todo de loading. O jogo não é pesado. Morfix, olá, tudo bem? Nossa, que cheiro de cara. Tudo bom, meu amor. Tudo indo. Virada, mas tô indo. Porra, comecei tomando dano. Ô, louco. Pois é. Eu tenho problemas sérios pra dormir. O Homer sabe disso. E aí essa noite eu fui dormir de manhã, praticamente 9 horas da manhã, e acordei com os cachorros gritando em cima de mim.
Eita! Filho da puta! Toma! Pra deixar de ser cuzão. Fica na sua. Mas aí hoje chegou meu remédio pra dormir, graças a Deus, e hoje eu sei que eu vou dormir, então... Estou um pouco mais aliviado. Também, na verdade, acordei às 4 e dormi das 7 às 8. Nossa! Cara, tá uma delícia de fazer os comandos dele aqui nesse controle. Toma! Pois é, sono picado. Tem gente que diz que se dá bem, né, de fazer vários soninhos de 90 minutos durante o dia, mas pra mim não funciona. Soninho de 90 minutos pra mim é batata pra me dar crise de enxaqueca. Tá, tá lindo, só que eles não poliram bem as texturas. É, você vê, assim, que a pele tem textura de pano. Mas tá bonito pra caramba. Eles fizeram um modelo 3D desses personagens, ficou lindo, cara. Só esse tempo de loading que não tá. Eu joguei de madrugada, assim que terminou de baixar. Cheguei até a Shizuka, né? A boss com o Kyo. Faltou um round pra zerar o jogo. Eu perdi, tinha que começar tudo de novo. Falei, ah, não tô afim não, vou jogar de manhã. Jubei! Tipo, tá vendo? No pescoço e nos braços. Eles não tiraram a grade de textura de pano. Kibagami Genjuro vs Yagyu Jubei. É, nossa. E o pior é que, tipo, o remédio de enxaqueca pra mim já tá parando de fazer efeito. E o remédio pra evitar a enxaqueca que o médico tinha passado pra mim, aquilo me dá uma onda tão braba, mas dá uma bad tão grande. E eu fico tão fora de mim que eu não tô tomando. E olha que eu paguei um considerável nesse remédio. Isso, tá parecendo com Street Fighter V quando lançou. Antes deles lançarem as atualizações e tal. Só que tá um Street Fighter V menos quadrado. Tá bem menos quadrado. Toma! Boa noite, Bigos! Tudo bem? Como foi seu dia? Eita! Finalizar, finalizar, finaliza! O jogo tá no normal, tá, gente? Ele tem 5 níveis de dificuldade. Tá no 3. Mas eu tô achando muito fácil. Você chega no boss assim tranquilamente. Não tem muita dificuldade no jogo. Eles diminuíram consideravelmente a dificuldade. Falando em termos de quê? Me parece mais Street Fighter 4. Falando em termos de textura. A textura tá bem parecida. Só que eles pecaram ali do corpo dos personagens, que tá com uma textura meio de tecido. Você vê a gradezinha. No, aqui no peito e nos braços. Bora, meu filho. Caramba.
が俺を呼んでいる。さあ行くぜパピ。騎馬神源流郎 VS ガルフォード、いざ尋常に一本目。Essa textura é mais parecida com o 4, né? Digo pela paleta de cores, ao menos tá mais bonito que o King of Fighters, sim. Mas a paleta do Samurai Showdown sempre foi essa coisa meio pastel, né? Eles não mexeram nisso, isso eu achei ótimo. Mantiveram as cores bem próximas do original. Eita! Já era? Porra, ainda caí? Sério? Eu tava em cima também, não tinha como desviar. Talvez com o Genjuro eu consiga zerar tranquilamente hoje. Ontem com o Kyo eu ainda chorei um pouquinho pra passar do primeiro round da Shizuka. Amerei! Pois é, Dark Souls de jogos de luta, né? Deu uma tristeza isso. Genjuro é o Takashi Feudal. E aí, Lincoln? Tranquilo, amigo? Pensei que o Takeshi fosse o Takeshi Feudal. O Takeshi deve ser imortal, né? Tipo, ou vem de uma longa linhagem de Takeshis. Não, qual o nome que tá aí pra vocês aparecendo? Não tá aparecendo o nome de jogo? O loading desse jogo tá muito grande, cara. Eu até falei isso no review, tipo, tá muito tempo. É, então não deve ter ainda. Como é que o jogo lançou ontem, né? Foi liberado ontem? Takeshi é uma ideia em si, não é uma entidade física. Takeshi é um estado de espírito, né, cara? Lincoln tá hospedando a live? Valeu, Lincoln! Esse Ashamaru, eu não lembro dele. Da mesma forma que não lembrava da Shiki. Toma, não pula não. Fica no chão. Amer também tá hospedando a live, eba! Ei, filha da puta, defendeu! Perfect! Não, não vai ser perfect, já tinha me batido. Que tristeza. Não tá muito molezinha, Amer, esse jogo? Morphix também tá hospedando, todo mundo hospeda a live, eba! Para de defender, meu irmão! Tá muito molezinho esse jogo. Não, ainda não entrou coreano na vagina, não. Isso daqui se... Eu achei que eles deram uma aliviada na dificuldade por conta do pessoal da nova geração que não conhece. O pessoal ia ter um AVC com hemorroida que nem eu jogando isso daqui. Zão do caralho. Hospedar é basicamente retransmitido da sua conta, sim. É isso aí. É retransmitido da conta. Tipo, é como se eu tivesse
transmitindo no seu canal, entendeu? Pessoal da nova geração que quer tudo leite com pera. Pois é, né? Eba, bichinhos. Muitos bichinhos. Tudo bem que é aquilo, né? Samurai Shodown era um jogo injusto. A dificuldade dele não era balanceada. Era feito pra roubar ficha, como todo jogo da SNK. Dinheiro, dinheiro, muito dinheiro. Se fizesse novo com a mesma dificuldade do original, ia afastar o público. Provavelmente, ama. Tudo bem que a galera nova não vai se interessar pelo Samurai Shodown, é o que eu tava falando. Entre um Street Fighter novo, um Street Fighter 5 ou 4, já tem bastante personagem. Não, o Tantan também é novo, eu acho. Eu não lembro dele. Não. Esqueci o que eu ia falar. Bichinho de matar com pedra, pois é. É, o Tantan tava no. Tem pouco personagem comparado com os outros jogos de luta. Então. Porra! Foi quase tudo embora. Vem cá, corre não! É verdade, ele tava no 1. Eles mudaram um pouco o design dos personagens. Tem pouco! Depois eu vou voltar pra tela pra vocês verem como tem pouco personagem. Então, tipo, R$220 um jogo de luta. Pra galera nova que tá com Mortal Kombat 11 aí. Será, Homer? Competição online de Samurai Shodown deve ser um troço triste. Mas, tipo, a galera nova não vai comprar esse jogo pra jogar. Tem pouquíssimo personagem, jogabilidade é um pouco travada. É diferente dos outros jogos, então. Os bichinhos de matar com pedra não vão querer jogar isso. Ainda mais com esse tempo de load absurdo. Se eu conseguir fechar o modo história com ele, eu vou entrar no dojo para ver se já tem gente online para jogar. Aí, se tiver, vai ser legal. Ou não, né? Porque são os asiáticos autistas e. Ah lá, a textura, como é que não tá polida, tá vendo? Faltou um pouquinho de capricho na hora de finalizar essa textura. Ou não sei se foi intencional pra dar uma impressão de pintura, sei lá. Fica no chão. Vem me atacar, não. Fica aí na sua, que é melhor que você faz. E assim você morre rápido. É só pra estragar meu placar, né? É só pra estragar o placar. Asiático depressivo de 13 anos que joga jogo de luta 30 horas por dia. Exato. Essa galera. Se tem uma comunidade que faz você se sentir um merda online é a de jogo de luta. Nossa, você nunca é bom o suficiente. Nunca. Quase que foi perfect, mas ela tinha me dado dano no começo e não consegui terminar o combo. Sim, ia afastar muita gente. Tipo, em jogo de FPS, nos outros jogos você ainda consegue se sair um pouco menos mal. Agora, jogo de luta.
明らかに不自然と認識できた頃、その暗い怨念は最悪となり、火の元全土を急速に飲み込んでいった。Pois eu vou testar os outros personagens. Olha pelo lado bom, tem coisas que tem que ficar a uma certa distância nessa comunidade. Pois é. Mas jogo de luta online, nossa. Apesar de serem engraçadas. Acho que agora é a luta com o rival. Eu tô falando, Lincoln, diminuir a dificuldade do jogo. Você só sente mesmo no boss. Eu acho que essa é a luta com o rival. Já passou do quarto inimigo? Tá quase chegando no chefe já. Valeu, muitos Sparks. O pessoal compra aqueles joypads gigantes e fica treinando 20 horas por dia. E outra coisa que eu achei sensacional, eles não forçaram dublagem em inglês nesse jogo e o jogo tá legendado em português, isso é ótimo. Qualquer coisa que não quisesse ter vontade de arrancar as próprias bolas seria uma diminuição em relação à dificuldade original. Cara, mas o original é foda. Os originais, né? Filha da puta, defendeu! Caralho! Tudo lembrou uma costa dando a coruru, cara. Loli de meio metro com... Ah. 20 não, né? Porque a águia levanta ela, então ela pesa bem menos que 20 quilos. Como essa garota anda? Se uma águia consegue carregar ela. Enfim, é jogo. Eu tô procurando loja de jogo lá. Fica na sua, não fica levantando não. Porra, ela conseguiu defender no meio. Puta sacanagem. Eu acho legal é que o Genjuro ele pega e empurra com o pé, tipo. Não quer encostar em você. Vlá, chuta. Graças ao poder da natureza. Pois é, muitas drogas. Cara, pior que tá igualzinho o Takeshi, homem. Igualzinho. Mikata Gahara. Não me faz rir. Jiwoo agora é um gótico cremoso e cheiroso do canal. Bem-vindo! Fique à vontade, puxa uma cadeira e sente-se. Esse bichinho aqui tá na frente da minha cara, não tá? Vinte anos depois. Olha. Bem-vindo. Estamos comemorando nessa live a emancipação da opressão dos sutiãs. Vai libertar seus mogumbos nesse sofrimento. Eu já não uso sutiã na maior parte do tempo. Ah, agora é a luta de rival. Ela versus o Genjuro. Eu já não uso sutiã na maior parte do tempo. É bem raro eu usar, então... Agora vai ter um pouquinho de dificuldade. Eita! A defesa não entrou. Ah,
Defende não. Apanhe. Você foi feita pra apanhar. Ah, merda do filho. Defendeu do especial. Vai lá, homem. Bom jantar pra você. Sim, lembra muito a da Psylocke. A parte dos amarrados na perna e o decote de perna. Lembra muito. Ai, tomei. Deu nem tempo de defender. Eu ainda não aprendi como faz especial nesse daqui. E o foda do especial é que quebra a arma. Deixa eu ver se eu consigo pegar de volta. É X? Chiquilock, pois é. E Genjuro sem espada não é nada, né? Ele e o Haomaru se tirar a espada, puta merda, você não consegue fazer nada. Pois é, cortei ela no meio. Transformou em padão, pois é. Nossa, essa textura do controle novo, do branco. Tá dando calma no meu dedo. Que isso? Desacostumei mesmo. Chegou no boss já, gente. Eu também achei essa apresentação bem meia boca. Vou deixar o pessoal curtir, né? Esse comentário teve um viés sexual. Agora sim eu vou apanhar. Pelo menos eu apanhei ontem. Não sei se eu vou apanhar hoje de novo. É, o Genjuro é bem mais rápido. Eu tava jogando com o Kyo. É, e eu tinha que ficar usando o golpe de fazer o dash com a espada. Pra poder andar pelo cenário. Senão eu não conseguia chegar do outro lado a tempo de dar os golpes. Meus comentários hoje não estão construtivos. Relaxa, Ami. Samurai Shodown desperta o pior em todos nós. Cara, olha o tamanho desses ombros, cara. Tô sexualizando muito. Olha esses ombros. Vem. Eita porra, a defesa não entrou. Agora vai, com o Genjuro vai. Voando na casa do gás metano. Deve ser o metano, né? Que ela tá soltando aí. Ah não, quase que eu solto especial aqui em cima dela e ia mudar. Filha da puta, por que meu combo? Agora vai! Não, tirou bastante. Ela tem que passar pelas três transformações, não adianta. Boa noite, Yakushi. Samurai Shodown, exato. O
novo Samurai Shodown. Nudez pornográfica. Eu achei que ela tinha uma bunda muito maior embaixo daquela roupa. Eu tô me sentindo enganada. Me sentindo enganada. Agora a porra vai ficar... Pra uma japa é muita bunda, não. Não é não. Agora sim eu vou apanhar. Bunda radioativa nessa vibe. Eita caralho, já bem que eu comecei defendendo nessa porra. Morra, demônio! Defende! Eita, não deu tempo, não deu tempo, não deu tempo! Caralho! Dá não. Dá mais não. Não dá mesmo. Dá não. Perdi o life todo com o especial. Aí, dá não. Ela soltou o especial em cima de mim. O Sano agora é um gótico cheiroso e cremoso. Oba! Agora eu não sou só uma fã do Sano. O Sano também me segue. Estou me sentindo importante. Eita, tomei. Defende, meu filho, defende! Defesa nessa porra! Não me cai no especial de novo, não! Não começa com essa merda de tamborzinho, não, meu irmão! Esse leque não dá pra defender. Filha da puta! Teletransporte, eu não tinha visto isso! Tomei de novo. Porrada nela. Mas não vai dar não. Vai dar não, gente. Meu golpe mais forte. Defende. Defende. Ah, o porra do leque aí. Bate forte tão bom. Pois é. Perder, dá não. Amer e Sano estão gritando muito hoje. Isso que dá exagerar no doce de leite. Pois é. E eu esqueci de botar pra tela de personagem pra vocês verem as personagens. É porque não pega a defesa pro golpe do leque. O leque voador que vem de baixo pra cima não pega. Ih, vai voltar do primeiro round, sério? Porra! Cara, ela vai muito pra trás depois de tomar o golpe, cara. Pelo menos aqui ela não dá o especial ainda.
Ele tá fazendo jus a SNK, ó. O Bleach, Bleach SC, agora é um gote cheiroso cremoso também. Bem-vindo! Morre, demônio! Você me enganou com essa roupa, achando que você tinha bunda e você não tinha. Agora vai, né? Jogo feio sem identidade. Você tá achando feio? Ah, tá. Totalmente o oposto. Agora eu também acho que vai, gente. Agora vai. Boas energias pra mim. Tá bom, já sei que eu vou pagar. Já sei. Defende! Ainda bem que eu tô com a defesa já engatada aqui na mão. Acho que é uma bunda bacana. Eu sei que é exigente demais. Eu não gosto de gente magrela. Eu acho sem graça. Gente magra demais não me dá tesão nenhum. E a minha barra de especial tá vazia. Que merda. Porra desse leque voador de merda. Vai! Porra, não deu nada. Acho que agora vai, hein, gente. Acho que agora vai. Defende! Defende! Ai, tomei! Ah, filha da puta! Porra, tava perto! Sim, só pega com ela na forma pelada, mas eu esqueci. Eu esqueci e apertei o botão. Ai, final round. Não vem com essa porra, não. Você sai daqui. Acho que não vai dar, não, gente. Mais uma vez eu vou perder. Eu tô com o life lá na metade. Tem um projétil, só que no tempo que eu tô com a guarda aberta, lançando, ela me dá porrada. Então ou eu vou pra cima com o golpe perto. Ou ela vai comer meu cu com esses leques prontos aí. Caralho, meu irmão, tomei dano no meio da... No meio do meu golpe ela me dá dano. Ok, agora tá ficando interessante. Nagami Genjuro vs Shizuka Gozen. Iza Jinjou ni Ippon-me. Shoubu! Já chego tomando o primeiro dano nessa merda. Tirou quase nada, que merda. Pois é, quando ela defende é que é triste. Caralho, meu irmão. Essa primeira forma dela tá tranquila, o negócio é a segunda. O agarrão não dá tanto dano assim não, impressão. Golpe aéreo também não pega nela. Caralhinho de asa! Bora, meu irmão! Falta um pentelho nessa merda! Bora! Ah.
勝者、我が身源流郎。É, eu vou tentar guardar o especial. Se não for nessa, eu vou tentar guardar. Pro segundo round. Hirasena. Nihonme, shoubu. Meu irmão, é muito dano nessa porra! Merda! Essa defesa tá meio cagada. Aí! Não adianta tentar dar outro golpe. Meu irmão, que cagada que eu consegui defender isso daqui, hein? Moleque, não dá pra defender. O aéreo não tem defesa. Ai, filha da puta! Já era. Pois é, 300! Tá tipo Marvel vs Capcom, pois é. Sim, ele dá 3 golpes nesse golpe do corte. Ele dá 3, só que quando ela toma o primeiro, ela me dá dano. Agora eu acho que vai, hein? Agora tem chance. Ah, leque, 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 leque. Agora eu vou ter que ficar atenta. Esse não tem defesa. Caralhinho! Aí, esse daqui não dá pra defender. Giratório. Ai, tomei. Porra! Me pegou no giratório. Partiu no meio. Esse jogo tá bem com cara de competitivo. É isso que o pessoal tava falando. Aqui, deixa eu ir pra seleção de personagem pra vocês verem como é que tem pouco. Na Koruru, o outro doidinho que eu esqueci o nome, o Tantan, o Jubei, Kyoshiro, o Kyo, o Galford, o Hanzo, o Genjuro, o Earthquake, a Shiki, o Yoshitora, Charlotte, Darly e a chinesinha doida. Quanto esse jogo tá custando em média no momento? O preço dele tá 220. O preço dele normal. Não vale isso tudo, não. Não vale mesmo. Mas fazer o quê? Aquele ataque usando um golpe pra mudar o lado da luta, mandando com o ataque da espada baixa, voltando pra guarda antes dela mudar o corpo pro seu lado. É uma boa. Vou tentar, só não vamos ver. Sim, guardar pro último round. Tomei. Realmente, o Sano é o capitão das forças especiais Shadow. Sano é! Eita! Abri a guarda aqui, ela me encurralou. Que merda! Ei! Perder. Já era. Vou ter que usar.
senão ela vai voltar. Merda! Gastei o 100 à toa. Gastei à toa! Sim, até ela terminar de descer, né? Tem isso. Até ela terminar de descer, eu tenho aquele tempo ali. Vem, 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 vem na mão. Vem tranquilo, vem tranquilo. Da franquia favorita de luta. Essa é a minha favorita de luta de longe. Só comprei o jogo porque era. O homem me conhece. Quando eu vi o trailer, falei que tinha interesse. Defende. Preciso gastar dinheiro que eu não tenho nesse jogo, meu Deus. Merda. Ah, o leque, porra, tamo uma filha da puta mesmo, né? Acho que agora vai, hein, gente. Eu acho que agora vai. Vamos lá, gente. Torçam por mim. Ai! Ah! Merda! Mas agora eu acho que o meu especial encheu de novo. Meu irmãozinho, defende, cara. Defesa não entra nessa merda, não? Caralho! Filha da puta! Peguei. Vai. Estão preparados na hora de impressionar isso. Trabalhar com suas bolas que devem virar bracinhos musculosos que ficam fazendo poses. Acho que não vai dar, não. Tá muito longe. Muito longe ainda. Defende. Caralho, eu defendi, meu irmão. Ela usou a finalização com o especial em cima de mim. Ok. Respira. Respira. Nada de exaltações, exato. Nada de exaltações. Nagami Genjuro vs Shizuka Gozen. Iza jinjou ni ippon-me shoufu. Já vem com a porra do leque que não dá pra defender. Aí é foda, né, meu irmão? Aí é foda. O leque sem defesa, ele não quer me foder, né, gente? Ainda tomei, cara. Dando golpe, tomei. Caralho, meu irmão. Ok, eu retiro o que eu disse, que o jogo tava fácil. Eu cheguei no chefe sem dificuldade, é o que eu falei com vocês. De novo. Mas agora eu tô apanhando mais do que mulher de malandro no clube BDSM. Meu especial abaixou sozinho ali, hein? Eu não usei. E abaixou. Consigo, eu consigo. I can do it. Milda, o que você tá cheirando aí, Milda?
Vai atrapalhar a live. Vai deitar, ô drogadinha. Deitar. Hidrasena. Nihonme. Show. Ainda bem que eu começo sempre defendendo, porque senão eu tinha me fudido. Ai, tomei. Acho que... Ai, caralho. Pegou de novo, meu irmão. Perdi aqui, me perdi bonito. Perdi deliciosamente perdido. Ou não. Porra, tirou muito pouco. Ela fica fraca, ela diz não se aproxima em japonês. Na versão dublada deve dizer me erra marxista. Pois é. Sai, macho escroto! Estupro! Eu já morri, caralho! Tá me batendo por quê? Eu já tô caído no chão! Essa merda desse tamborzinho de... Tocar pagode? Essa bosta... Aí ela vem com a porra do leque só pra quebrar minha defesa, cara. Pra eu cair em cima do segundo golpe. Puta que pariu. Aí, de novo. Se eu ficar parada, ela vem com a porra do leque. Tomei de novo. Sim, tem um padrão. Normal de todo samurai showdown ter o último chefe difícil. Pois é. Como eu venci o primeiro round tranquilo, eu não achei que o segundo round fosse estar tão estroto, mas eu esqueci que o jogo fica com a arena na vagina depois que você ganha o primeiro round. Eu esqueci desse detalhe. Quando os leques se cercarem é só pular. Sério? Vou tentar. Vamos ver se funciona. Tem que ser muito rápido pra pular. Se eu perder de novo, vou tentar com o Hanzo. Será que o Hanzo ainda quica na tela? Porque se o Hanzo quicar ainda no canto da tela pra dar golpe, eu acho que eu consigo. Boss nível 5 é estritamente difícil. 4 golpes normais e você morre. Imagino! Caralho! Aliás, todo boss de samurai showdown é estritamente difícil, né? A minha barra de especial tá esvaziando toda. Eu acho que conforme você vai batendo, o especial esvazia. Ela enche e esvazia, enche e esvazia. Tentar fazer o que o Pintorzinho falou. Quando os leques me cercarem, eu vou tentar pular. Vamos ver. Meu irmão, me deixa em paz, ô caralho. Caralhinho de asa. Agora vai, agora vai, agora vai. Uma merdinha! Sério? Ai, agora eu tomei. Tomei. Filho da puta, 20 hits? Caralho, vai a merda! Meu irmão,
Que troço, filho da puta. Vou perder de novo nessa merda. Eu vou perder. Dá não. Porra, tomei um especial na cara, man. Finalização especial. Plau. Meu? Zangado venceu uma segunda tentativa. Será que tava no easy? Será? Ainda mais tratando de quem, né? Será? Mas agora que meu negócio da Academia Xbox foi renovado, eu tenho que me controlar e não falar besteira, nem falar mal de outros amiguinhos de profissão. Vocês ficam me induzindo ao erro. Vocês parem com isso. Vocês não podem fazer isso comigo. Pois é. Esses meninos que não sabem jogar Samurai Showdown ficam jogando no easy. Agora vai! Ou não. Ou não. Eu achei que fosse. Eu achei... Ou vá. Gosto dele é marketing, não jogar. Não, eu jogo não. Se eu tivesse dinheiro, eu também não ia jogar. Eu só ia querer dinheiro. Quando eu for rica e famosa, vocês vão ver. Nunca mais vou jogar um jogo inteiro na minha vida. Ganhar vários joguinhos de graça. Eu acho que vai, hein, gente. Eu acho que vai, hein. Eu acho que eu consigo. Eu acho que dá. Eu acho que dá. Ai, caralho. Foi. Ao vivo, senhores. Ao vivo. É, termine com um continue. Não, morri 4 vezes. Não é um continue. Ela virou um bichinho de matar com pedra dourado. Pois é, eu não tive um AVC com diarreia, cara. Nem com hemorroida. É porque hoje eu tô zen. Tô cansado também. Sano, aguardo as artes desse jogo aí, tá? Uma dica. Então tá no level 5? Charlotte, tá. Botar Charlotte no level 5, então. Só porque vocês pediram aí. Você desbloqueou derrotas de chefe. Shizuka Gozen no Jouka Shouten kara suu kagetsu no Genjuro wa yuku ate mo nai tabi no sue ni futatabi ano toba e to. Não achei rojão pra mandar. Pois é, eles mudaram as coisas. Ano yo to nani hitotsu kawaranu ryuu de kono hi mo mata asobi ni kyoujite ita. Genjuro é um dos meus crush no Samurai Showdown. Genjuro bingueiro, pois é. Total. Genjuro wa katana o nigiri shime. Chikara naku jimen e suwari komu musume o ichibetsu shi, kare wa furari to toba no soto e to aruki dashita. またたくまに月が陰り、空を覆った暗雲とともに湿った風が流れた。地面に赤い血がポツポツと染み込んでいく。痛みでもおろうとする意識の中、源十郎はある男の姿を思い浮かべる。覇王丸。あの男をこの手で殺すその時までは。 Não explica porque a menina esfaqueou ele. É o que eu falei. Não explica nada.
nada. Se passa, teoricamente, antes do 1 e do 2. Mas não explica nada. Não diz por que ele pegou a birra com o Haomaru. Só diz que pegou e pronto. Que ele odeia o Haomaru e pronto. Eu não julgo. Também faria o mesmo. Ou não, né? Eu veria aquelas costas enormes e ia montar igual um cavalinho. Ih! Aí eu ia tomar uma porrada e uma espadada na cara, mas... Será que...